Olá, pessoal. Aqui é Paulo Adair para mais um bate-papo aqui no Papo Net. Hoje, respeitosa e orgulhosamente aqui, recebendo o meu grande guru, minha grande referência nesse mercado, tanto no mercado editorial, que é um mercado que eu atuo há 40 anos, quanto no mercado de eventos, onde eu atuei esporadicamente algumas vezes e estou sempre por perto. Ninguém menos do que o grande Armando Arruda Pereira de Campos Melo, né? Hoje na função de consultor do Conselho Diretivo da Albraf e diretor superintendente do Sindpron São Paulo. É um grande prazer recebê-lo aqui e fiquei sabendo que sou o primeiro a entrevistá-lo aí nessa nova função. Armando, muito obrigado por me receber aqui, por me dar essa entrevista num momento complicado, né? Num momento que está tendo uma abertura aí, que ainda está difícil de entender. Eu, pelo menos aqui, estou com alguma dificuldade de entender essa abertura que está sendo feita agora nessa área de eventos. Você poderia explicar um pouco para a gente? Bom, Paulo, em primeiro lugar, bom dia, obrigado pelo convite. É sempre um prazer da gente estar junto, longe, mas logo mais a gente vai estar junto, junto. Com certeza. E agradecer essa oportunidade. Bom, nós vivemos um momento global de dificuldade no setor de eventos. Evidentemente, nós, então, comparações entre países não são válidas, mas o momento é o Brasil. E eu também gostaria de começar dizendo que o momento brasileiro não será idêntico em todas as regiões. O Brasil tem 8 milhões e meio de quilômetros quadrados, diversas latitudes, diversas longitudes, então a coisa não é tão fácil. E momentos diferentes da doença. Doenças, no momento, já chegando no seu pico e outros estados já o pico ultrapassado e outros ainda com o pico por atingir. Então, em primeiro lugar, o tempo ele não é igual para toda a atividade. Eu tenho uma função dupla, como você falou. Eu deixei de ser presidente executivo da Albraf, passei a ser um consultor do conselho. Então, vou me permitir agora fazer um resumo da situação atual por ambas as entidades, porque o sindicato também congrega todas as empresas do estado de São Paulo, são mais de 12 mil empresas, o que nos dá um universo muito interessante. Mas voltar um pouquinho para trás, quando essa coisa começou, o BRAF, Sindipron e a BEOC Nacional, com a Fátima Facuri, que é a nossa presidente da BEOC, um Ela bom esteve dia para a aqui hoje. Fátima, ela já esteve aí com você. Nós, junto com a Ana Clévia do SEBRAE, nós conseguimos fazer um contato com o SEBRAE, com a Ana Cleve, e pedimos a ela uma pesquisa para a gente conhecer um pouco das dores do nosso mercado. E foi uma pesquisa fantástica, Paulo. Responderam mais de 3 mil empresas e só do estado de São Paulo cerca de 1.400. Então, deu uma leitura fantástica. Nunca tivemos esse perfil, essa foto, essa radiografia tão extensa e tão ampla de Brasil. E com uma vantagem, quando a gente foi ler quem estava respondendo à pesquisa, por uma circunstância também de momento, quase todos eram sócios, diretores ou CEOs das empresas. Então, eu acho que é verdade, nesses anos todos que eu estou no mercado, um pouquinho menos que você, mas nunca Realmente, tinha tido. realmente. A gente tem que contar uma mentira. Você nasceu nesse mercado, mano. E a gente tem que contar uma mentirinha de vez em quando. A gente nunca teve uma resposta tão qualitativa. Então, nós conhecemos as dores. Conhecendo as dores, nós começamos a conversar com o governo, em nível estadual, municipal e federal, com uma amplitude também que nunca houve antes. Quer dizer, jamais o Ministério da Economia teria ligado para o setor de feiras e dizer: ué, como é que eu faço para exportar? Eu falei: ah, você precisa reabrir as feiras, que uma boa parte dos negócios realizados nas feiras é exportação. Não, mas como isso significa? Eu falei: olha, nós temos cerca de 2 mil feiras no país, a maior parte do agronegócio, mas temos cerca de 700 feiras B2B, que são de comércio, indústria, etc., que simplesmente alavancam 1 trilhão de reais no Brasil. Como? Obrigado. Como?
Como? Detalhe, Falei, detalhezinho, né? Detalhezinho. é. Esse pequeno detalhe de alavancar negócios de 1 trilhão, uma parte disso é exportação. Porque é muito mais fácil vir um comprador. Nossas grandes parcerias são Estados Unidos, os países do entorno da América Latina e Europa. E porque para o Oriente, China, a gente exporta muita commodity. Ou é soja, ou é minério de ferro, ou minério, farelo de soja e proteína animal. Se nós somarmos as nossas três proteínas, somos o maior produtor do mundo. A gente não é primeiro nem em frango, nem em porco, nem em gado, mas somos o segundo em todo. E a soma dos três nos coloca na liderança. É que nem aquela história de eleger senador quando elege o segundo também, né? Sempre o segundo tem Os mais voto do que o primeiro. suplentes. Nós somos os suplentes em 13. É isso aí. De toda forma, para esses mercados é mais essa área de commodities, que está muito bem. O Brasil bateu o recorde mês passado Sim, de é verdade. exportação de soja, açúcar e petróleo, porque como diminuiu o consumo aqui, exportamos muito petróleo, hoje já podíamos participar até da OPEP. Mas vamos voltar aqui no cachorro quente, no misto frio. Nós começamos a então interagir com isso. Na verdade, como fazer feira se as minhas fronteiras estão fechadas? Como é que eu vou fazer a admissão de temporária de carga, os produtos importados? Como é que esse pessoal vai vir para o Brasil e tal? E vamos evoluindo. Isso trouxe realmente alguns benefícios. A crise sempre traz alguns benefícios de melhorar contatos, aprimorar processos, etc. Estado de São Paulo. Estado de São Paulo tem cerca de 30%, 35% dos mais importantes feiras de negócio do Brasil, porque tem uma razão, porque temos pavilhões, temos aqui 350 mil metros quadrados de oferta de pavilhão por dia. Isso nos dá um handicap sobre todas as outras cidades brasileiras. Uma boa rede de hotelaria, gastronomia, entretenimento, compras, bolsa de valores, quase todas as empresas multinacionais têm sede e escritório em São Paulo, ou seja, o ambiente de negócio em São Paulo é privilegiado. Muito bem. Aí vamos conversando aqui, conversando ali, não pode isso, não pode aquilo, existe o comitê estadual, aí os estados e municípios têm uma autonomia de decisão sobre a matéria, o que é um pouco confuso, porque a gente não consegue ter uma política nacional que seria mais prática, resguardado aquilo que eu falei no início, que é o tempo, cada um tem o seu tempo. Muitos pleitos, muitos protocolos, você tem uma ideia, as duas entidades ali providenciaram 78 documentos esclarecendo a nível municipal, estadual e federal, os ministérios, secretarias e governo, 78 documentos. Você tem uma ideia, a média de páginas de cada um é em torno de 30 páginas por documento. Protocolos, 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 fizemos pesquisa, a UFAI, a nossa entidade internacional com sede em Paris, através do NIC, nos ajudou muito, nos encaminhou quadros de posições das aberturas nos países, protocolos internacionais, criamos um protocolo, encaminhamos para o governo, o primeiro foi aprovado, o segundo foi aprovado, o terceiro foi aprovado, muito bem. Estamos pedindo e pedimos uma data para a reabertura dos eventos, principalmente na hora em que nós vimos shopping center aberto. Aí fala, puxa, nós somos um mini shopping center. Vou te dar uma ideia que o Paulo Ventura, do Center Norte, colocou. O shopping center Norte, a cidade Center Norte, recebe 2 milhões e 200 visitantes no shopping por mês, Certo. o que dá mais ou menos 25 milhões, 2 milhões e 200. Dá mais ou menos 25 milhões de pessoas que transitam pelo shopping Center Norte. E o centro de eventos, que é do lado, mas não é integrado, recebe 2 milhões, então é um dozeavos. Você veja aqui que desproporção. Abrem para uma atividade que você não sabe quem é, quem vai, a que horas vai, com quem se relaciona e de onde veio, para um segmento da economia brasileira que sabe quem é, que faz cadastro, faz ficha, podemos relacionar e sabemos com quem que ele vai falar, porque ele pode
fazer uma agenda prévia e me dizer, olha, eu vou visitar 15 estandes, 20 estandes hoje, amanhã eu vou visitar mais 10, depois vou visitar mais 10. Então, nós podíamos ter um mapa, né, da visitação dessa pessoa, evidentemente que ele pode visitar mais algum estande ainda, mas poderíamos ter isso. Inventamos rua de mão única, o protocolo é bastante completo no sentido do contato das pessoas, uso obrigatório da máscara, álcool gel em grande quantidade, é proibida a comida nos eventos e tal. O que é que me surpreende? O que me surpreendeu nesse novo anúncio é que anunciaram que tem uma história muito curiosa, Paulo, que eu ainda não tinha, eu tenho uns aninhos só de eventos, uns 40, e eu não consigo entender essa história de evento sentado e evento em pé. Mesmo porque, quando você diz assim, pode ir ao cinema... Para fica só no rosto, né? É, quando você diz que cinema, teatro, atividade cultural, fala, e você põe museu, eu não sei como é que as pessoas vão visitar um museu se não for em pé. Eu realmente me causa essa dúvida. Claro que um museu tem um número de pessoas menor que uma feira, mas é em pé. Nós somos bípedes, que eu saiba. Que eu saiba, somos bípedes. Quem sabe não todos, mas a maior parte da civilização é bípede. E então foi inventado esse critério novo do sentado em pé que permitiu que congressos, convenções e eventos corporativos possam acontecer, com os distanciamentos e tal, o que é muito bom para o setor. Eu não quero criticar o ponto positivo, eu quero colocar que eu não consigo entender por que que as feiras B2B, não é B2C, não é feira de 500 mil pessoas, são feiras de 25, 30 mil pessoas divididas em 4, 5 dias, que podem ter uma agenda pré-determinada e com a visitação estabelecida, controlada, carga horário, agendamento prévio, você vai nesses estandes depois e passa por desinfecção e tal. Então, essa é a surpresa. O lado positivo é que congressos, feiras, eventos corporativos, teatros, cinemas, eventos culturais, bares, restaurantes. E eu também vejo uma diferença entre bar e restaurante, porque a gente milita na área por completo. Eu acho que o restaurante já devia ter sido aberto antes, que é muito fácil você criar o distanciamento. Já bar é mais difícil, porque o bar é um local de relacionamento, onde as pessoas ficam mais próximas, né? As pessoas vão ter que ter um braço longo para fazer um prost. Os que têm braço curto, o prost vai ser a menos do que os 2 metros. Mas podem fazer um skol à distância e ser felizes. Claro. Então, Paulo, essa é a situação de momento que o Estado de São Paulo vive e o que eu, infelizmente, a gente é meio carreador das políticas nacionais. O que acontece no Estado de São Paulo deverá ser disseminado. Para você ter uma ideia, o nosso protocolo, e fizemos isso com todo carinho, com muito trabalho, a equipe toda trabalhou, consultores do Hospital das Clínicas, da infectologia do Hospital das Clínicas, recebemos material do mundo inteiro, o nosso protocolo já tem sido repicado por muitos estados da federação. E hoje a UBRAF tem uma situação nova, que ela conseguiu a adesão dos pavilhões e centros de eventos e convenções de todo o Brasil, praticamente. Então, a gente tem lá mais ou menos 20 sócios novos espalhados por todo o Brasil. Olha, e eles também absorveram. Então, eu acredito que eu tenha te dado um panorama e dizer que está todo mundo querendo voltar a trabalhar. Então, os eventos corporativos, os eventos culturais, sociais, eles vão poder acontecer depois do dia 27 de julho e, infelizmente, o setor de feiras, principalmente o B2B, tão importante para a economia brasileira e para muitos, uma quantidade muito maior de empregos, porque, como eu falei, são 350 mil metros quadrados de oferta diária de pavilhão e a gente constrói cerca de 1 milhão de metros quadrados por ano, 1,5 milhão de metros quadrados por ano de estandes. Então, essa mão de obra toda, esse serviço todo está praticamente paralisado, com muita dificuldade.
E uma colocação ainda, já que a gente falou das dificuldades, Paulo, é importante. Os governos ofereceram aí linhas de crédito, elas não chegaram na ponta. Os bancos estão segurando todas as linhas de crédito, acredito que os seus outros entrevistados... Tem sido uma reclamação generalizada, impressionante. É, ele é uniforme. Você para pedir 1 milhão, você precisa ter 5 milhões de garantia. Se eu tivesse 5 milhões, não precisava pedir 1 milhão. E nosso, para você ter uma ideia do nosso número, nós estamos sem faturamento desde março. Sim. Se você considerar que a gente fatura 1,5 bilhão por mês, você pega março, abril, maio, junho, julho, agosto, setembro e até o 12 de outubro, quantos bilhões de perda de atividade econômica. Sim. E vou falar só de uma coisa direta, Paulo. Nós somos o principal indutor do turismo, do setor de feiras. Eu tenho 200 hotéis mais ou menos em São Paulo, 150 estão fechados, os 50 abertos têm 7% de ocupação. E vão continuar assim, enquanto não tiver feira que traz o grande volume de visitantes para a cidade. Pessoa jurídica que gasta mais, que paga com cartão de crédito corporativo, pede nota fiscal, ele é o cliente ideal, né? Porque ele vai ao restaurante, vai ao entretenimento, faz suas compras e tal. Então, era isso, Paulo. Eu estou à sua disposição. Acho que eu fiz um discurso de um tom só para te posicionar o que estamos vivendo. E aí, agora, depois, a gente vai precisar ver o que ainda vamos fazer para conseguir retomar as nossas atividades. Certo. Então, na verdade, não existe ainda uma data para os, vamos chamar de eventos em pé. Os eventos que as pessoas vão em pé, não, hoje só tem uma data para os eventos que têm lugares sentados, é isso? Não, só queria que vocês, então, me estipulassem como é que visita museu sentado. Mas, tirando isso, nós temos uma data, 12 de outubro. Só que essa data não permite acontecer muito mais nada. É verdade. Geralmente, outubro, novembro são os últimos eventos do ano, né? Já está parando, né? Esse ano até iria mais, porque os pavilhões tiveram um papel brilhante, eles conseguiram relocar quase tudo que se teve que sofrer alteração de data do primeiro semestre para o segundo. Então, o Papai Noel vai ter que conviver com algumas feiras que a gente estava pretendendo ir até o dia 15 de dezembro. E outra coisa, a gente já vai ter mais feiras em janeiro, fevereiro. O calendário do ano que vem, também se tiver a atividade, ele vai ser um calendário que vai ocupar as feiras do ano ímpar, que é o 21, mais algumas feiras do parque não se realizaram e tem que ter uma sazonalidade frequente. Só um comentário meio técnico, Paulo, que é assim, as feiras têm data e local para acontecer. Sim. E elas fazem parte de um calendário global, que o mundo é assim. Você não vai fazer o salão do... uma feira aqui de calçados quando tiver acontecendo outra, você intercala. Nós temos três grandes feiras de calçados, duas em São Paulo, Francal e Coromodo, e uma em Novo Hamburgo, FENAC. E essas feiras elas têm um espaço entre elas para permitir acomodação de mercado, porque em janeiro, é gozada a história do sapato, em janeiro, que é um calor terrível, as modeletes têm que estar de bota, porque elas estão vendendo o que vai ser produzido em janeiro, fevereiro e março para estar na loja no fim de abril para vender em maio, junho, julho e agosto. E as modeletes de julho, durante o frio, têm que ficar com as perninhas de fora para mostrar sandália. Você entendeu? É verdade. E são sapatos que as mulheres vão comprar. E não dá para adiar por 6 meses esses eventos, né? Eles não dá para adiar, porque senão a fábrica não produz a modelagem nova, a moda, né? E a feira é muito importante, principalmente para o setor de moda, que você tem textura, você tem cores, o fashion e a moda, eles são muito dinâmicos, eles precisam de uma mídia presencial, que é a principal atividade das feiras de negócios. É verdade. Me chama a atenção em todo esse resumão que você fez aí, Armando, uma coisa muito importante. A gente está falando de feiras de negócios, né? Que movimenta, inclusive, a própria economia, como você falou, de 1 trilhão por ano. E outra coisa, além de movimentar os negócios dos fabricantes, dos expositores, movimenta o turismo e os negócios da cidade, dos locais onde eles acontecem, né?
Então, a gente está falando de uma importância na economia como um todo muito grande. Né? Muito grande. Eu fico muito preocupado mesmo desse adiamento. Você está falando de feiras e negócios para outubro, só outubro. Então, puxa vida, praticamente vai ter um quarto do ano de feiras, né? Porque a gente teve até março, até o começo de março, tivemos aí aquelas primeiras feiras do ano, e vamos ter só no final do ano agora. Então, praticamente esse eu ano... Eu queria aqui... aperfeiçoar a sua conta, só vai ter um sexto do ano. Um sexto. Olha, é pior ainda do que a minha pobre aritmética podia supor. Não, você não deixa de estar certo, porque o começo do ano nós tivemos atividade até o dia 10, 12 de março, só que porque tem carnaval, você conhece esse problema brasileiro. Opa, vamos começar depois do carnaval. É verdade. Então, em janeiro, nós temos Coromoda, que faz a abertura. Depois, sim, nós temos um hiato ainda de férias do brasileiro, férias de verão, sol e praia. E depois, nós temos carnaval. E o carnaval foi ótimo para a pandemia. A pandemia agradece muito o carnaval. 15 milhões. Mas... só em São Paulo, 15 milhões na rua. É isso aí. De toda forma, Paulo, você tem certo. É preocupante, nós não conseguimos entender o sentado e o em pé. Desculpe, você sabe que eu sou um estudioso, eu sou um metido a ser pensador desse nosso mercado, mas eu queria dar, em matéria de pensamento, eu queria dar uma boa notícia para as feiras próximas. Com o advento, Paulo, e você começou isso há muitos anos atrás, com o home office, você foi o primeiro cara que eu conheci que trabalhava mais em casa do que no escritório, isso faz 10 anos. Acho que eu fui o primeiro desempregado do setor. Mas eu acredito que isso, para muitos setores e para muitos departamentos de muitas empresas, veio para ficar. E o que vai acontecer, então, na minha visão? Os relacionamentos comerciais, os encontros comerciais, uma vez que as pessoas não estão nas suas sedes, vão diminuir. Sim. Qual vai ser o grande local e ponto de encontro dos segmentos econômicos? Vou eu mesmo responder, já que o raciocínio é meu. É as feiras. Exato. As feiras são muito segmentadas. E acredito ainda com uma melhoria de qualidade. Os CEOs, os presidentes, os principais executivos vão ter uma motivação a mais para irem nas feiras, no sentido de realmente encontrar com seus grandes clientes. Por quê? Não só eles estão lá, mas eles precisam se preocupar com uma coisa, a concorrência também está. A feira é a mídia mais democrática do Brasil. Você pode ter um stand de 2 metros junto com o Sebrae e um stand de uma multi de 1.000 metros quadrados ou de uma grande empresa brasileira. Então, ela é muito democrática. E ela apresenta um segmento, uma mídia presencial. Essa frase não é minha, é do Faveco, do Flávio Correia, que é um grande homem de comunicação, e eu me apropriei dela com muito amor. Mídia presencial, é isso mesmo que nós somos. A feira tem que estar presente para você sentir os sentidos. Sentir os sentidos é bom. Você tem textura, você tem cheiro, você tem forma, você tem cor e você tem mercado, concorrência. Perfeito. Armando, olha, eu poderia ficar aqui um tempão ainda falando, convido você para voltar para a gente falar um pouco mais, desenvolver mais alguns temas aí dessa tentar entender ainda mais alguns pontos aí dessa retomada que nós estamos tendo agora, tá? Mas infelizmente o nosso tempo acabou, Armando, e eu gostaria de agradecer aqui, deixar aqui as suas palavras finais aí para os nossos seguidores aqui do Papo Net. Paulo, queria agradecer a oportunidade, dizer que eu estou sempre às ordens. Esse é um assunto, como feira para mim tem alma, e eu sempre gosto de participar e poder ponderar sobre as questões tão importantes para o relacionamento humano, para o face-to-face, olho no olho. Somos latinos, gostamos do contato pessoal. E, mais uma vez, parafraseando o Flávio Correia, dizer que a mídia presencial é a melhor relação custo-benefício de promoção comercial brasileira. Um abraço, estou sempre às ordens, é só chamar que a gente comparece. Um abraço e obrigado. Ah, eu é que agradeço, Armando. Bom, pessoal, terminamos aqui mais um bate-papo aqui com o Papo Net, né, com o meu mentor e guru, Armando Campos Melo, diretor superintendente do Sindiprom São Paulo e consultor do Conselho
deliberativo ou diretivo da UBRAF, da União Brasileira dos Promotores de Feira, tá, explicando para a gente aqui alguns pontos que precisavam ser tocados, precisavam ser falados aqui desse momento histórico que a gente está vivendo na área de eventos, principalmente de eventos e negócios, de feiras de negócios, de eventos de negócios que a gente precisa tanto, que é um setor que a gente precisa tanto para movimentar todos os outros setores, inclusive. Tá? Agradeço a presença de vocês aqui. Curtam aí, se vocês curtiram o episódio. Me digam onde é que eu estou errando, se a gente cometeu algum erro aqui. Se inscrevam no canal, ativem as notificações. E como eu sempre digo no final de cada Papo Net, a gente precisa se relacionar. Somos uma sociedade colaborativa. E temos as ferramentas agora para essa colaboração ser feita de forma real, imediata, um para um, para todos. E vamos utilizar essas ferramentas para complementar o nosso relacionamento, que já é o relacionamento presencial, como o Armando disse, para complementar isso e não deixar de ter o relacionamento presencial. Eu vejo vocês no próximo bate-papo aqui no Papo Neto. Até mais. Obrigado. Obrigado.